Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um episódio do canal CLOI, uma transposição do suporte impresso para o audiovisual. O nosso convidado de hoje é o poeta Cláudio Daniel. A poesia de Cláudio é realizada com esmero, dentro de um labirinto de signos. Poeta que mobiliza diversas tradições poéticas, como o neobarroco, o concretismo, o haikai, entre outras. Seus textos se aventuram, muitas vezes, de forma harmoniosa e outras de forma caótica pelas culturas do Oriente, do Ocidente, deixando sempre uma trilha de grandes poemas. Os sinos acordam os peixes. O incenso engasga o Buda. As flores no altar sonham o Nirvana. De sua produção poética, destacamos os livros A Sombra do Leopardo, de 2001, e Marabô ou Batalá, de 2020. E agora com vocês, as palavras de Cláudio Daniel. O meu nome é Cláudio Daniel. Sou poeta, romancista e professor de escrita criativa no Laboratório de Criação Poética. Fiz o mestrado e o doutorado em literatura portuguesa na Universidade de São Paulo e o pós-doutorado em teoria literária pela Universidade Federal de Minas Gerais. Fui diretor adjunto da Casa das Rosas, curador de literatura e poesia no Centro Cultural São Paulo e colunista na revista Cult. Sou editor da revista Zunai. Publiquei recentemente 2 livros de poesia, Cadernos Bestiais e Marabô ou Batalá, além do romance Mojubá. Vivo em São Paulo com minha companheira Sheila, minha filha Bibi e os gatos Simon e Lilith. Nas horas vagas, gosto de praticar algumas artes marciais japonesas, como o Kenjutsu, a arte da espada, o Bojutsu, a arte do bastão, e o Kinomichi. Não gosto de futebol e votarei novamente em Luiz Inácio Lula da Silva para presidente. A poesia, como todas as criações humanas, é algo artificial, uma vez que utiliza técnicas como as figuras de linguagem, a métrica, a rima,
ou ainda recursos das artes visuais, da música e dos meios eletrônicos. No entanto, acredito que na minha poesia a natureza está presente, seja nos haikais de meu livro Portão 7, em que as estações do ano são representadas por flores, frutas, rios, lagos, insetos, seja em minha prosa romanesca, em que a descrição de paisagens aparece muitas vezes, como acontece na cena do Abaeté em meu romance Mojubá. Posso dizer também que o movimento das ondas e da espuma, que tem um ritmo próprio, não linear, e se espalha pela areia numa singular geometria, me ensinou alguma coisa, e dedico uma série de poemas à linguagem do mar em meu segundo livro de poemas, Yumé. O neobarroco é uma arte de ruptura com todas as dicotomias entre o ocidental e o oriental, o popular e o erudito, o sensual e o cerebral, o sagrado e o profano, o poético e o prosaico. É uma arte de miscigenação por natureza, que desestabiliza as formas poéticas consolidadas, se apropria de todas as formas do discurso, incorpora neologismos, palavras arcaicas, termos estrangeiros, de línguas vivas ou do sumério, do acádio, na busca impossível pela totalidade. A poesia neobarroca, que nasce em Cuba, com Lezama Lima, Severo Sarduy, José Coser, logo se espalhou pela América Latina, inclusive o Brasil, onde teve representantes como Haroldo de Campos, Paulo Leminski, no romance Catatal, e Wilson Bueno, no Mar Paraguaio. Em 2004, eu publiquei a antologia Jardim de Camaleões, a poesia neobarroca na América Latina, que é um pequeno registro dessa estética inovadora. Outra antologia importante é Caribe Transplatino, organizada por Néstor Perlonguer e traduzida por Joseli Viana Batista. Eu não me considero um poeta neobarroco, mas estudo o tema, traduzi diversos poetas dessa corrente literária, como Eduardo Milan, Vitor Souza, Reinaldo Jiménez, e assimilei recursos barroquizantes, sobretudo em meus contos, do livro Romanceiro de Dona Virgo, e romances, e por que não, em parte da minha poesia. No livro Marabô ou Batalá, publicado pela editora Cotter, eu reuni alguns oriquis de minha autoria, inspirados nos textos orais da tradição iorubá, cantados até hoje nos terreiros de candomblé. O oriqui, palavra que significa canto da cabeça, é uma cantiga de louvor aos orixás e chegou ao Brasil com os africanos escravizados no período colonial monárquico. Em meus oriquis, procurei conservar elementos tradicionais dessas cantigas, como a incorporação de provérbios iorubás, os epítetos ou apelidos poéticos dos orixás, episódios das histórias tradicionais ou itãs, mas trazendo todo esse imaginário para o Brasil contemporâneo, fazendo uma crítica ao fascismo que vem crescendo no país desde o golpe de Estado de 2016, que derrubou a presidenta legítima Dilma Rousseff,
e abriu as porteiras do inferno para todo tipo de violência e preconceito que tanto mal fazem à nossa população. É uma poesia política, sim, sem perder de vista a dimensão sagrada do culto aos orixás. Um poema de meu livro Marabô, o Batalá, publicado pela editora Cotter. Oxalá. Oxalufã, aquele que caminha na areia, mestre dos corcundas, aquele que come caracol, forte como touro branco, Onirinjá, aquele que nunca se esquece, faz o mentiroso ficar surdo. Obanijitá, aquele que nunca se esquece, faz o mentiroso ficar mudo. Olufã, aquele que grita quando acorda, livra a filha da armadilha. O Oxalá, aquele que come rato e peixe, faz a moça estéril embarrigar. O Luorogbô, aquele que fulmina fascista, faz tucano virar farelo. Orixanlá, aquele que se veste de branco, aquele que canta vestido de branco, aquele que dança vestido de branco, aquele que é dono da xota de Iemanjá, Orissacô, Epababá. Obrigado.